E aí galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E hoje galera, mais um videozinho de velocidade do canal. Dessa vez, né, das últimas vezes foram com carros. Hoje vamos fazer com moto. Sim, vocês gostam de moto? Gostam de velocidade? E curiosidade também? Bom, seguinte galera, eu estou a bordo aqui de uma Kawasaki Ninja H2R. Sim, é uma Kawasaki Ninja H2R. E existe uma curiosidade com essa moto. Essa moto recentemente bateu o recorde e alcançou a maior velocidade já alcançada por uma moto em todo o mundo. Inclusive, é o segundo vídeo que eu trago dela aqui. Eu trouxe o vídeo mostrando ela só e correndo com ela. E eu mostrei o vídeo que ela chegou aos 401 km por hora. Nenhuma moto até o momento alcançou essa quilometragem numa ponte na Turquia. Então, essa atualmente é a moto mais rápida do mundo, mano. É a moto mais rápida do mundo. Eu acho que é a segunda mais rápida do mundo. Ela chegou à velocidade de 353 km por hora. Mano, imagina você chegar a 401 km por hora em cima de uma moto, velho. O bagulho, cara, é muito, muito, muito crazy. Seguinte, e pra quem não sabe também, essa é a moto mais cara vendida no Brasil. E você precisa importá-la, que você vai ter que embolsar 350 mil reais, velho, pra ter uma moto dessa daqui aqui no Brasil. Bom, primeiramente a gente vai fazer aquela corridinha na nossa pista, certo? Ó, ela já tá... Ela é aqui, ó, ela tá mais bolada que na vida real. Ela só tem uma parte do... Eu não sei como é que chama aquela parada ali. Mas as rodas dela são bem legais, ó. Essa moto é muito louca, mano. Ó, ela tá já bolada pra cacete aqui, ó, no jogo. Eu acho que tá mais bolada do que... Olha isso aí. Deixa eu bater... Nossa, maluco. Caraca, quem curte moto? Dá pra dar uma empinada bruta com a... Ai, ai, ai. Olha isso, mano. Mano, bater com essa moto é morte na certa, velho. Você bate com a CG aí, já morre o cara. Caraca, a situação da minha moto. Eita. Bom, enfim, galera. Bicha é bruta. Vamos correr no retão com ela e depois a gente vai descer duas rampas. Eu não sei se vai ser possível descer com essa moto. A gente vai descer essa rampa aqui, a altura dela, e aquela lá que é muito mais alta que essa, ó. Essa daqui é mais inclinada, é mais chata de descer com moto. Mas aquela ali dá pra descer. O que pode acontecer é da moto dar uma bugadinha aqui. Eu espero que não. Espero que não bugue. Bom, vamos ver quanto que a gente vai conseguir alcançar aqui no retão. Será que a gente bate os 401? Eu acho que bate, porque essa bicha aqui tá brava, velho. Ó, ó, então vai. O velocímetro tá ali do lado. Vai empinar. Olha essa moto, velho. Nossa, já tô... 466, travou o velocímetro. Travou o velocímetro. Olha isso, mano. Caraca, que vontade de dar uma porrada com essa moto, cara. 466 no retão. Ai, caraca. 466 atingiu essa motoca no retão. Vamos ver se dá pra ir empinando. Caraca, olha isso, velho. Caraca, mano, olha empinando. Tem que dar uma... Ó, ó, ó. Ó, olha isso. Caraca, já pensou você? Tá quantos? 200 km. Não! 200 km por hora, velho, empinando. Bom, essa pista aqui, ela é bem inclinada. Inclusive, aquela que eu fiz com os carros, galera, aquela inclinadona assim, ó, não adianta. Não tem como descer de moto nela. A moto não consegue descer. Só dá pra descer com o carro. Porque quando você vai descer com a moto, a roda da frente, ela buga, porque é muito inclinado. Essa daqui, eu não sei se eu vou conseguir descer também, não. Mas eu vou tentar. Mas aquela ali, eu tô ligado que eu consigo. Já desci várias vezes com moto. Bom, bora lá ver quanto que essa Kawasaki Ninja
Quem diria que a ninja ia chegar a essa... Ó, vai! Nossa! Nossa, eu nem vi! Eu nem vi a velocidade! Meu amigo, vou morrer! Nossa! Morri, velho! Galera, dá um ligo na moto! Ataca a roda... Eu acabei morrendo, velho. A pancada foi muito forte. Eu não tô com vida infinita. Tem que colocar, senão não dá pra descer, não. Aqui. Vencibilidade. Caraca, maluco. E ela tá customizada. Eu tirei a parte de trás dela, ó. Depois a gente vai ver com mais detalhes essa moto. Enfim, a gente conseguiu descer a primeira rampa. Vou tentar aqui descer a segunda. E aí a gente tenta, sei lá, descer em primeira pessoa, essas paradas. Ó, é muito alta essa rampa, cara. É muito alta. Essa daqui eu acho que é a mais alta de todas. Tem aquela que é inclinadona, mas pra moto, felizmente, não é possível, moleques. Vamos ver quanto que... Eu nem vi quanto que pegou a velocidade com aquela. E eu fiquei meio torto, porque pra deixar a moto descer ali, é meio embaçado. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ó, ela tem o velocímetro ali, ó. Ela tá sem o tá com tipo um... É de carbono essa moto. Sei lá, mano. Moto muito louca, velho. Vamos ver quanto é que a gente vai conseguir pegar. Vai. Aqui já é mais embaçado, velho. Será que ela vai travar? Ah, travou no 466. Não é possível. Travou no... Nossa. Eu vou... Nossa. Travou. Eu vou tentar destravar ela. Eu vou tentar destravar essa velocidade aí, galera. Ó, destravei a moto, beleza? Aquela velocidade lá, não é possível ficar só nos 460 e poucos. Descendo. Deixa eu dar uma consertada nela também. Eu não sei se ela deu uma amassada. Ó, agora ficou mais bonitinho, os pneus tava coisado ali. Vamos descer agora. Agora? Vamos descer agora, galera, pra ver quanto que ela vai pegar. Nossa, parece que abre. Eita, 500, 600. Nossa. Nossa, não desce, véi. Caraca, a moto foi para onde, véi? Caraca, você viu a sensação que dá? Meu amigo, onde foi para a moto, cara? Cara, eu destruí uma moto de 400, de 350 mil reais, velho. Caraca, a moto foi expurgada de mim. Lascou, cadê a moto? Já era, velho, não acho mais não. Cara, infelizmente ela buga. Eu tava até puxando, mas pegou o quê? 600, 700 km por hora? Cara, foi muito rápido, mano. Já era, não dá pra achar mais a bagaça da moto. Bom, vou ter que arrumar outra moto, vou ter que comprar outra. 350 mil reais essa moto, velho. A moto mais cara do Brasil. Mole. Galera, e essa aqui, ó, é a versão dela normalzinha. Aí você tem aqueles equipamentos lá. Que a gente pode deixar o quadro verde, fica mais bonita. Esse aqui eu acho que é o... escapamento original dela. Mas eu acho que aquela verde é mais da hora. Ó, vou... Eita. Descer essa aqui de novo. Essa aqui não buga, eu acho. Nossa, mano. Essa aqui dá pra descer de boa, cara. A outra já é mais embaçada. Vamos cair, beautiful. Bom, vamos descer a última vez. Dessa vez em primeira pessoa. Naquela que é mais... maior. Eu não sei se vai bugar, talvez bugue. Última vez que a gente vai descer em primeira pessoa. Bora. Vai. Nossa, empina não. Que loucura. Olha isso, cara, muito brava. 500. 600. Tem que dar uma empinada aqui pra ver se ela passa. Não, não passa, velho, não passa. Infelizmente não.
Perdi mais uma moto, não acredito. Cara, não dá pra descer com essa velocidade, mano. Não dá. Não dá pra descer. Galera, esse foi o vídeo da moto mais rápida do mundo. Kawasaki Ninja H2R. A moto mais cara no Brasil que você tem que importar. Sensacional. Se você não viu, eu cheguei acho que quase a 1.500 km com ela no primeiro vídeo que eu fiz com essa moto. Dá uma olhadinha aí no canal, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado pela moral. Até a próxima e fui!